Eu estou a falar. Então vá, começa aí. Queres que eu diga o quê? O quê? A AG é para começar? Então, começar. Dizer o quê, mano? Como é que eu vou começar? Estamos no... Isto é o quê? O PDG, né? Mas corta. É grande amor. Ir ao fumo para a fumaça. Ok. Sou Ricardo Souza, estou no PDG, estou a gravar para a Overreal BMX12 e isto é uma bike check. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this. Calma aí. Deixa eu pensar o que é que eu vou dizer da bike. Eu utilizo os punhos da Odyssey, são confortáveis, gosto deles, rasgam-se rápido, grande merda. Ok, gosto do bar do Adam LZ da Strangers, é leve, curto bem dos ângulos dele, são bem bacanas. Yeah. Espigão da Stranger também. Ok, eu amo a Stranger, já se viu. Yeah. Curto da cor, olha slick, é mesmo bacana. Então, o meu garfo, fork, é da Odyssey, material muito bom, leve e resistente. Cubo, é a primeira vez que usei, nem conheço bem a marca, que é da Mankind, coisa assim de género. Curti da cor e parece ser bons. Os raios, não sei de que marca são. Raios é que se foda. Ok, os As são Odyssey Hazard. São bacanas, são resistentes. No way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see? Os pneus Odyssey, porque eu curto bem dos pneus da Odyssey. Deslizam um pouco, mas são bacanas. Agora, as caixas são da Flybikes. Nunca tive problemas com elas, já dá um tempo atrás, não sei quando. Já tem que ir. Vai quase há um ano. Estão novas. O quadro, pá, é da máfia, mano. Mas é bem bom. Os crancos são da We The People. Também nunca tinha usado, mas são bacanos. Estão praticamente novos. Ou cremilheira da Stranger. É uma Stranger Graham. Ou esse Slick, é leve. Parece também ser resistente, só estou a usar pela primeira vez. É bacana. Agora os bebês são da Shadow. São bons. Agora, a corrente também é da Shadow. É resistente para caralho. O cubo de trás também é da Mankind, é a primeira vez que estou a utilizar. É o Slick, curto molho também. Parece ser bom. Dá para LHD e RHD. Não sei a marca do meu hub guard. Agora o. Hã? Deve ser um flyback. É capaz. E nem disse o pegs da frente é fly também. Os raios são fly também. O ar também é flybikes. Pá, também é material muito leve. O pneu também é da flybikes. Também já tem há um tempo, mas ainda vivo. O pegs de trás, nem vou dizer a marca. Não vale a pena. Hã? Mano, mandei gafas, foda-se, vais ter que cortar essa parte. Mandei-me para aí para o banco. Ok. O tubo de selém é leve, é da Mutants. Não sei se é resistente ou não, porque é uma peça rara de partir. Mas é bacana. O selém é da Mutants, mas vou-me dar para um Fat Odyssey, colorido. Tipo, é slick, a parte tipo roxa e azul.
Porque eu sou mais street, não sou parqueiro. Pá, yeah, a bike está fixe. Simplesmente não vou mudar o pneu de trás para um da Odyssey igual da frente. Mudar os punhos para outros da Odyssey iguais a estes, só que novos. O slim vou mudar, né, como é óbvio. E os pedais também devo mudar para um Zen Slick. Pá, yeah. Ok, espero que tenham gostado do meu bike check. Não é do melhor, mas é fixe. Ok, sigam-nos no Instagram, no Overreal BMX 12. Está aqui em baixo. Ok, espero que já não sei mais nada. Para me seguirem, não sei o nome do meu Insta, está aí, mano. Sigam-me no Instagram, RickyBMX. Pá, corta.